Já imaginou viver sem poder beber um copo inteiro de água, sem tomar banho ou pior, sem poder sequer suar? Você vai conhecer agora o Miguel, um menino de 6 anos que vive desse jeito. O Miguel tem uma alergia raríssima, alergia a todo tipo de água. No mundo inteiro, existem menos de 100 casos iguais ao dele. Desde bebê, o banho era uma alegria para o Miguel. Ele cresceu e a piscina virou a diversão favorita. Mas este ano, a vida de Miguel se transformou de repente. Essa história começou a mudar no dia 19 de março. O Miguel, que adorava brincar aqui no quintal, de uma hora para outra se viu obrigado a ficar só dentro de casa. Os pais chegaram a providenciar um portão para impedir a saída do filho. É que a família descobriu que o menino sofre de uma doença raríssima. E quando a gente fala, é até difícil de acreditar que ela possa existir. Alergia à água. A doença rara é chamada urticária aquagênica. O paciente não pode ter contato com nenhum tipo de água, nem mesmo com o próprio suor e, acredite, até as lágrimas. Se ele chorar, eu já tenho que vir secar. O meu filho não pode expressar os sentimentos dele. O meu filho não pode ser criança. Hoje, Miguel tem 6 anos. As brincadeiras ao ar livre com o irmão mais novo, Bernardo, acabaram. Que eu botava se mergulhar. De mergulhar? É. E você nadava muito? Nadava. A urticária aquagênica provoca reações parecidas como uma alergia aguda. Vermelhidão na pele, ardência e coceira. Uma situação realmente dessas que a gente chama de doenças ultra raras, né, que tem menos de 1 em cada 50 mil pessoas. O primeiro caso de urticária aquagênica foi registrado em 1964. São menos de 100 casos que existem firmemente documentados na literatura. A mãe descobriu a doença por acaso. O Miguel foi tomar um banho e ele começou a empolar. E eu achei que era sabonete, mas sempre ele empolava. Até que veio o grande susto. O Miguel tem seu primeiro choque anafilático. A mãe correu com o filho para o pronto-socorro, mas as manchas do corpo sumiam rápido e os médicos não acreditavam nela. Então, eles até relataram que eu poderia procurar um psiquiatra, sabe? Em coisa de eu estar vendo coisas que não existem. Isabela disse a uma médica que tinha medo de dar água ao filho. E veio a resposta. Pode dar água, água é vida. E eu dou ele água. Miguel teve reação na hora. Aí já entra para internação no hospital e a gente fica internado para investigação. Miguel fez todos os testes no hospital. Veio o diagnóstico da doença. O menino voltou para casa, mas logo teve outro choque anafilático. Ele pegou, já tonteou, vomitou primeiro, tonteou no quarto. Aí eu faço minha primeira dosagem de adrenalina nele e a gente vai para a UPA. Tem essa bolsinha que... A mãe tinha sido treinada por médicos para aplicar adrenalina no filho em caso extremo. O hormônio ajuda a manter a pressão e os batimentos cardíacos. Em junho, a terceira crise. Para mim foi o mais pior, que foi um choque anafilático e uma parada cardíaca ao mesmo tempo. A doença se manifestou em Miguel de repente. Mas o que explica essa mudança? Talvez tenha alguma situação que vai se construindo ao longo do tempo até que chega num ponto, tipo de gatilho, em que desencadeia o processo e a partir daí ele passa a apresentar essa situação.